Estou aqui em mais um vídeo de desembarque na Feira do Gado, certo? Quero deixar aqui um alô para os canais Criatório Fábio Santos, Maria Sofia Dia Dia com Fabiana, Pedro Florencio, Miguel Silva, Vida na Roça. Beleza? Piquem essa aí descoberta. Vejam aí, pessoal. Para você que não é inscrito, se inscreva no canal, ativa as notificações. Fique por dentro de tudo que acontece. Certo, pessoal? Vamos lá.
É, esse aqui o branco vem lá atrás. Tá pro curral? Bora pra lá, né, não? É. Volta aí, já vai ficar dentro do curral já. Ô! Ô, Deus, aí vai acabar. Vem um pouco, vem um pouco, galera, 85 horas já. Chega lá, a gente foi lá. Agora tem que ir no lugar. Aí. Na frente do campo, tem que ir para o tem gato, tá vendo gato? As feitas para estar vira, né? Onde de gato para cumprir. Pessoal, é só para mostrar para vocês animais que vai estar disponível na feira, ok? Não é vídeo de pesquisa de preço. É vídeo de desembarque de animais. São animais que estão desembarcando para serem negociados na feira. Okay? Bom dia. Sai daí, Jovem, vem pra cá, Jovem, por favor. Agora, vamos! Oi, pô! É daí, Renato! Tchau, tchau! Tá parando, vai! Vamos lá demais na minha terra também! Olha a força do Chico Turino! Vai dar uma vez pra ter medo de nada! Eu tenho isso, me está certo! Ele tinha ficado embaixo, passando a mão na cabeça dele, analisando ele. Que eles vão entrar nos corrais. Beleza.
Tá quieto, rapaz. Que diabo é que você quer nessa braba? Já começou o temão. Vamos se acalmar. Tá com os outros? Tá calmo. Fica aí. Bem mansinha. Olha lá, aqui cabra que sabe o que sazão, porque eu vesti também em casa, aí em casa é uma cera. Cabra esteira. Eu tirava o leite dela do meu amarrado. Ah, bem pessoal, vou acabar mais um vídeo aqui, beleza? Espero que gostem, ok? Torno a repetir que não é vídeo de pesquisa de preço, é só para mostrar para vocês os animais que estão disponíveis na feira, ok? E é isso, pessoal. Amanhã promete. Canal Genesi Titânico. Se inscreva, compartilhe, curta, beleza? Um forte abraço e até mais. Fui.